amores, tudo bem? Eu sou Denise Gebrim e espero vocês aqui no Parque Shopping com um bate-papo incrível com Helena Lunardelli, Luísa Sobral e mais duas F-Hits Friends super queridas de Brasília, contando todos os segredinhos de como ser uma influenciadora digital. Você não pode perder. Te espero quinta. Um beijo!